rotina durante a pandemia alterou para a população, mas principalmente para nós da área da saúde. Por quê? Nós estamos permanecendo mais tempo no horário de trabalho, até para implantar todos os processos necessários. É muito desafiador. É desafiador porque nós temos dois papéis, o papel na família e o papel profissional. E o que tem acontecido é que a gente tem que fazer o equilíbrio entre os dois. Para quem está pensando em ser profissional da área da saúde e é mulher, o que eu posso dizer, vá em frente, você é capaz e é muito gratificante.